Estão a guardar o corpo? É só mesmo bronzear. É? Pessoal, é só um bronzear. Não vão bem? Não, não. É. Essa é a parte mais boa. Essa é a parte mais boa da praia. Olhar o mar. Olhar o mar. Fotógrafo também, é o das balas. São uma like, né? Vamos dar uma
estou seguro. O seu amor para mim é o melhor. Tu subestimes da alegria nos tempos de dor. Essa vai para ti porque você é minha mãe. Conseguiste me guiar na presença do meu pai. Tu és a minha mãe, tu és a minha vida. Eu me lembro muito bem do dia da minha partida. Mas traz para o seu amor. Mas traz uma coisa, eu sei que você me falaste. Tudo vai, que Deus vai te abençoar. No seu coração, prometo que eu vou estar. Seja linda, seja feia, é sempre sua mãe. Não importa o modo de vida e as condições sociais. Ela te deu a luz, ela te deu a vida. Deve te agradecer, essa alma querida. Ela te fez nascer, ela te fez crescer. Até que forma o que sua mãe deve te reconhecer. Não é igual como o amor de mãe. Flor, doeta aqui mesmo se tu não cai.
pessoal! Oh! É pra porra, pra porra, dá pra aceitar a conquista. Já ganhou o prêmio FIFA. Yeah, mesmo com discriminações. Desta vez fomos longe com este corpo. E se o universo conquistado pela Europa, África, o continente da vontade, não temos a face, o berço da humanidade. Assim você que vai sair no meu vídeo. Peace.
tua contribuição. Vamos juntar as nossas forças para o bem desta nação. Fica a vida com ele, coisas boas aqui rola. Respeitem as diferenças para o bem de agora. Nunca vou negar. Se o que eu faço é bom, se é mau, mas também eu não vou julgar. Porque as diferenças fazem o nosso mundo, fazem nossa vida, fazem amizade, fazem harmonia. Professor, doutor, tu és um bom trabalhador. Não importa se na vida tens um salário inferior. Zela com afinco o seu real valor. Dentista, radialista, conquista, não desista. Trabalha, não desista, não seja um falso moralista. Se bombas no privado, mano, está-se bem. Com a sua grandeza e firmeza, o país vai mais além. Só depende de ti, e só depende de ti. Isso depende da fé que depositas na tua escolha. Se estás no cristianismo, dá o teu exemplo, ensinando as fiéis palavras que motivem tempo. Se cantas não apareces, não se desmotiva, porque bom sempre aparece de uma forma passiva. Viva, ria, viva, com tuas garras motiva. Pouco que não tens, ou mendigo, mano, lhe sirva. É bom se é mau, mas também eu não vou julgar. Porque as diferenças fazem o nosso mundo, fazem nossa vida, fazem amizade, fazem harmonia. Muito cedo porque percebi que eu poderia sonhar. Sonhar e atar e viajar na imaginação. Escolha a tua profissão. Eu dependo do teu pão, mas antes eu fui pedreiro. Cimento, bloco e calor. Meu pai sempre sonhava me ver como um professor. Fui bastante humilhado por pessoas que eu não esperei. Prado, já tive empregos que eu não desejei. Prado, já fui pesado e eu não esperei. Quem tem Deus tem tudo, pode mudar o mundo. Hoje eu tenho emprego, passeio no teu ouvido. Faço pacas, só com palavras. Jornalista, tenho brilho incomparável. Prado, eu tô até na vista. Culpa, pata, ozogueiro. Mecânico, ou pedreiro. Fuzileiro, ou cozinheiro. Todos nós somos importantes. Unido, mano, vamos avante. Deus no comando nos dá de fim. Isso sim, é um pacto. Eu nunca vou negar. Se o que eu faço é bom, se é mau, mas também eu não vou julgar. As diferenças fazem o nosso mundo, fazem nossa vida, fazem amizade, fazem harmonia. Vamos respeitar as diferenças sociais, banalizar as atitudes raciais. Crianças, lavador de carros, tens algo pra dar? Se não chegou a sua vez, então teu dia de chegar. Polícia, tu garante a tranquilidade pública. Merece mais incentivo, tu controlas a república. Para ti, o patriota, humilde militar, o meu
muito obrigado pelo nosso bem-estar. Caro estudante que dos livros tu não te desgrudas, esta Angola te precisa. Por favor estuda, seja ator ou modelo, caminha na esperança. Faça aquilo que tu gostas, mana, não te cansa. Já política, desporto, da tua contribuição. Vamos juntar as nossas forças para o bem desta nação. De cabinda com nene, coisas boas aqui rola. Respeitemos as diferenças para o bem de Angola. Eu nunca vou negar. Se o que eu faço é bom, se é mau, mas também eu não vou julgar.